vocês. Bom, tem gente que passa as férias assim. Tem outros que gostam de férias desse jeito. Ou assim. Alguns também preferem assim. E nós, aqui da casa de vovó Dedé, preferimos férias normais, é claro, mas com uma pitadinha especial e diferente. A diferença está nos nossos cursos de férias, que botamos à disposição dos nossos alunos que desejam aperfeiçoarem seus instrumentos ou não podem e não sabem ficar longe do estudo. E ficar longe de estudo não tem nada demais, é só a gente entender que viver é uma eterna aprendizagem. Todo dia estamos experimentando uma coisa nova e aprendendo algo. Assim, a Casa de Vovó Dedé ofertou diversos cursos de férias para quem pensa na vida desse jeito, se divertindo e estudando. Vamos dar uma espiadinha nisso? Pessoal, se tem mais um curso de férias, a gente tá aqui. E agora estamos no curso de ritmos nordestinos com tambores com o professor Rodrigo Santos. E bom, professor, como é que tá sendo o dia de hoje? Tô vendo que o pessoal tá cada um com o seu instrumento. Então conta pra gente o que tá acontecendo. Primeiramente, boa tarde. Aqui tá acontecendo uma oficina de, como você falou, de tambores, de ritmos nordestinos com tambores. A gente tá desenvolvendo ciranda e baião, e está sendo muito legal, para mim é uma oportunidade muito grande, é um privilégio estar podendo estar passando essa oficina de percussão. Eu que conheço a casa desde 2017, já fiz muitos trabalhos, Revelarte e Sons do Nordeste e algumas outras coisas, e estou voltando agora fazendo essa oficina. Para mim é uma honra, para mim é um prazer muito grande desenvolver essas coisas da cultura popular, que é tão extinta assim, hoje em dia é difícil de se desenvolver, só em lugares específicos. E tá sendo uma honra, a galera já chega, já tá tocando bem, já tá desenvolvendo. Eu tô gostando muito e pra mim é um prazer enorme estar aqui com essa oficina. E professor Rodrigo, eu vejo aqui que a turma tem uma variação muito grande de idade. Então, como o senhor vê a importância de várias idades estarem presentes num curso tão importante como esse, que é de ritmos nordestinos? Eu acho importante demais. Eu tava até comentando com eles no começo que eu fui de um grupo chamado Miraíra, que é um grupo do Instituto Federal. Eu entrei, talvez, da idade desses dos mais novos aqui, entrei com 13 anos e foi à escola. Eu acho que a cultura popular, esse é o caminho, é uma escola muito grande, sabe? Eu fico feliz em ver jovens querendo aprender ritmos que é difícil, é diferente, não se vê no cotidiano normal, que é ciranda, que a gente foi preparar aqui maracatu, boi, eu pensei em fazer um boi do Maranhão, tem cavalo marinho, caboclinho. São coisas que a gente tem que estar resgatando sempre, né? E para mim é muito importante ver esses jovens aí tocando já. Para mim é satisfatório. O senhor citou que eles já estão conseguindo tocar, já estão tirando vários ritmos. Então, será que a gente pode ver um pouquinho de como é que tá sendo? Agora. Então, vamos lá, pessoal. Vamos acompanhar. Então é isso, pessoal. Agora a gente vai falar com alguns alunos presentes e eu vou falar justamente sobre essa diversificação de idades. Eu tenho uma aluna aqui mais nova e uma aluna um pouco mais velha. Deixa eu começar pela senhora. Qual é o nome da senhora? Nilza. E bom, Nilza, como a senhora vê a importância da Casa de Vovó Dedé ter esses cursos de férias?
Eu fiquei muito feliz de aparecer essa oficina, porque é uma oportunidade da gente poder explorar outras habilidades, outros conhecimentos, curiosidades, sonhos que a gente tem. E eu fiquei feliz de essa oficina ser aberta para pessoas adultas, né? Porque a maioria das oficinas vão até 24 anos, se não me engano, 29. E aí eu tenho 50 anos, então eu fico feliz de estar aqui. Certo, muito obrigado. Agora, pessoal, vamos falar com a aluna mais nova. Qual é o seu nome? Eu me chamo Giovana. Eu achei massa porque eu faço parte de um projeto na minha escola chamado Bato Canto, só que nessas férias eu não consigo ter muito contato com os instrumentos, porque eu não tenho. Aí a Casa Vovó da Dé abriu essas portas e achei muito massa. E além desse curso aqui que envolve tambores, você tem pretensão de fazer algum outro? Se interessou por alguma outra coisa da casa também? Tem, eu vou buscar mais, eu queria aprender mais sobre piano. Eu não sei, né? Então eu quero aprender, eu acho muito bonito. Então é isso, muito obrigado. Agradeço também a senhora e agradeço principalmente ao professor. Então é isso, pessoal. Se tem mais cursos de férias, a gente tá presente e continua espiando, porque se tá espiando, está show. E dando prosseguimento, vamos continuar falando dos nossos cursos de férias. Agora chegou a hora da oficina de violino com o professor Renato Araújo. O professor já faz parte da nossa seleção de professores que se destacam pelo trabalho prestado. E com o curso de férias, o Renato tem desenvolvido muito mais suas habilidades e ensinamentos. Vamos observar na prática tudo isso. Pessoal, estamos em mais um dos cursos de férias, agora de violino com o professor Renato. E bom, professor, mais um curso de férias, violino. Então, como é que está sendo a aula de hoje? Está sendo muito boa. A gente já fez aqui um aquecimento, né, tocando algumas cordas soltas aqui para fazer os instrumentos vibrarem, né, também para a gente aquecer. E a gente vai trabalhar também muita técnica dentro dessas cordas soltas, né? A gente vai fazer também outros exercícios daqui a pouquinho. E alguns dos alunos que estão aqui presentes já tiveram contato com o violino ou alguns deles nunca tiveram esse contato, estão pegando pela primeira vez no instrumento? Nessa turma específica, todos eles já tiveram contato com o violino, que é uma turma para quem já é aluno da casa. Mas a gente também abriu várias vagas para quem não é aluno da casa e quer conhecer o violino, porque a proposta principal dos cursos de férias é atrair as pessoas, né, para conhecerem os instrumentos, né, e poderem ter essa experiência e decidir finalmente fazer a inscrição nos cursos regulares. Certo, muito obrigado, professor Renato. Agora, pessoal, vamos falar com alguns alunos, pedir até licença para o professor. Deixa eu ver o que eu posso falar. Deixa eu falar com você que está aqui do meu lado já. Bom, qual é o seu nome? Giovana. E bom, Giovana, você está gostando de estar mais aqui na casa de vovó Dedé, fazendo um curso de férias de violino? É bem legal, né? Eu tô aprendendo mais. É um curso de aceleração. Então, vai ser bom pra mim, pra acelerar meu conhecimento no violino. E além do violino, tem algum outro instrumento que você aprende aqui na casa? Você tá fazendo aula de algum outro? Não, eu só aprendo violino mesmo. E, bom, com esses cursos de férias, 1 milhão de coisas acontecendo. Você tem interesse em tentar um novo instrumento? Não, por enquanto não. Só o violino mesmo. Certo, então muito obrigado. Então é isso, pessoal, continue espiando mais esse curso de férias que acontece na casa de vovó Dedé, porque está espiando, está show. Maravilha! Então essa turma concilia a diversão das férias aos estudos de uma forma muito tranquila. Muito sucesso, professor Renato. Chegou a hora da nossa querida dica. Se atente bem para não perder nenhum detalhe, saca só. Pessoal, estamos no quadro Espia Meu Livro com a aluna Nilza, que está presente nos cursos de férias, agora no Ritmos Nordestinos, que é com tambores. E bom, Nilza, qual que é a dica de livro para o pessoal de casa? Eu tenho duas dicas. Tem os livros do autor brasileiro André Vianco, que ele escreve livros sobre vampiros no Brasil. E são muito interessantes, histórias de aventura, de mistério. Muito bom mesmo, os vampiros no Brasil. E a outra é um livro que está fazendo muito sucesso agora, que é o Torto Arado. Estou lendo agora e é muito bonito, muito interessante a história, bem marcante. Recomendo. Muito obrigado, Nils. Eu gostei que agora, pessoal, foi uma dica em dose dupla. Então é isso, sigam a dica e continuem espiando, porque se está espiando, está show. Alex, explica-me como é que se grelha um bife. Normalmente pega assim no bife, com a frigideira que eu tenho, depois o bife daqui para lá, assim. Porquê? Porque se puseres daqui para cá, ele cai fora.
Se ligou na dica? Pois bem, vamos continuar falando do desempenho dos nossos alunos que mesmo nas férias ainda conseguem estarem aqui na casa de vovó Dedé e estudar um pouco mais. É hora do curso de bateria. Vamos nessa! Pessoal do SPI, estamos na aula de bateria com o professor Vitor Souza. E bom, professor, os meninos já estão nos instrumentos, o pessoal já está aqui de olho, cada um com suas partituras ali, baquetas. Então, o que está acontecendo na aula de hoje? Maravilha. Olá, pessoal, boa tarde. Essa turma aqui é uma turma de alunos iniciantes, né? Apesar de que eles já estão um tempo aqui nas aulas, mas estão começando ainda. E hoje a gente está trabalhando especificamente com a parte de coordenação, de grooves, né? A gente acabou de sair de, assim, estamos na reta final do semestre, acabou de ter o recital, né, dos alunos, eles se apresentaram, foi, assim, superaram as expectativas, né, e agora a gente já vai entrar numa nova etapa de aulas, né, já estamos aqui já organizando as turmas para poder já dar início a esse novo semestre. E o senhor citou do recital, então como é que foi esse pós-recital, essa volta depois da apresentação? Bom, foi maravilhoso, recebi vários feedbacks dos alunos que se apresentaram, né, alguns pela primeira vez, outros já estavam mais acostumados, mas assim, foi um sucesso, realmente, como eu falei, superou as expectativas, né? Fiquei muito contente com o resultado e agora a gente vai continuar os trabalhos para que outros alunos também tenham essa oportunidade. Certo, e na aula de hoje está tendo algum exercício prático que a gente pode dar uma olhada? Sim, com certeza. Então vamos lá. Vamos lá, pessoal, continue espiando, viu, rapaziada? Vamos ver. Então é isso, pessoal. Vocês estão vendo aí que a aula de bateria, os meninos já estão na prática, eu já tô até com o meu pad aqui para poder praticar. Então é isso, continue espiando, porque se tá espiando, está show. Acabaram de anunciar que vai sair a versão masculina da Alexa. Vai chamar Alex e você vai ter que repetir 10 vezes a mesma coisa e esperar 6 meses para que ele faça. Esses alunos tiram um tempinho para irem à praia, para se divertirem, mas não deixam de lado o estudo. É muito bacana. Meus parabéns, professor Vitor Souza. A Casa de Vovó Dedé é uma referência no ensino musical e atualmente tem investido bastante na evolução de seus ensinos. É o caso do curso de trompa, que tem se destacado muito bem. Vamos assistir um pouco. Pessoal do SPI, agora estamos na aula de trompa aqui da Casa de Vovó Dedé. Bom, estamos com o professor João Paulo. Professor, qual que é o conteúdo da aula de hoje? Olá a todos. Bom, gente, essa turma de trompa, né, ainda é uma turma muito nova. A trompa é um instrumento muito complexo. E, geralmente, os alunos que começam a estudar os instrumentos da banda, e principalmente a trompa, que é um instrumento que não tinha ainda na casa, que chegou por último, a gente sempre busca um perfil de aluno que possa vir mais vezes, né? Os meninos ainda estão se adaptando, eles ainda, com exceção do Felipe, que já é da banda, já está tocando, os outros ainda estão iniciando e ainda estão organizando os horários deles para que eles possam vir futuramente mais vezes, né? Por enquanto, eles só estão podendo vir um dia só, uma hora de aula, então é muito pouco para esse instrumento tão complexo. A gente está tentando resolver isso da melhor forma, também tentando buscar mais alunos para que a gente encontre, né, esses alunos que consigam estudar mais vezes. Como o tempo deles ainda está um pouco aqui para vir estudar o instrumento, então o processo ainda está muito lento, a gente ainda está na formação de embocadura, de produção dos primeiros sons, das primeiras notas. Né? E eles conseguindo vir mais vezes, a gente vai conseguir dar uma avançada nisso, né? Começar a trabalhar pequenas melodias, né? Conhecer mais notas do instrumento, entre outras coisas. E fora esses 3 alunos de trompa, tem outros alunos de trompa que estão na banda? Não, só tem o Felipe, por enquanto já está na banda, já está tocando, já tocou em todas as apresentações da banda. O Felipe, ele é a exceção porque ele aprendeu a trompa, digamos assim, em relação a todos os outros da banda em tempo recorde, porque ele já era musicalizado, era aluno de bateria da casa, era músico
percussionista da banda, também estuda outros instrumentos, como violão, enfim, vários outros instrumentos. Então isso facilitou, e ele tem muito tempo, ele vem para cá mais vezes, mais de um dia estudar o instrumento, então isso fez com que ele realmente conseguisse aprender esse instrumento em um tempo mais recorde, né? Então vamos aproveitar e vamos falar com ele. Obrigado, professor. Vamos agora falar com o Felipe. Felipe, e aí, como é que foi essa sua trajetória na casa de Vovó Dedé? Como você iniciou e para hoje você está tocando trompa na banda? Bom, como o professor falou, eu sou aluno de bateria aqui da casa e entrei na banda para tocar percussão. No começo desse ano, migrei para a trompa e é um instrumento que é bem legal, é bem apaixonante. O som dele é bem bonito, assim, é bem destacado. É um pouco diferente dos outros instrumentos da banda, né? Então ele tem um destaque, é um instrumento com som bem bonito. E dentre trompa e a bateria, qual que você prefere mais? Ah, é uma paixão dividida, eu gosto dos dois, assim, não tem como escolher um ou outro. E também são dois instrumentos diferentes, né? Um é sopro e outro é percussão. Exatamente, são bem diferentes. Então, muito obrigado, Felipe. Pessoal, bom, agora vamos falar aqui com o Natan. Natan, como é que foi que você começou aqui na casa de Vovó Dedé e por que você decidiu escolher trompa para entrar na banda? Eu comecei com a teoria musical, mas depois de mais ou menos uns 5, 6 meses, por conta do tempo, eu não tinha muito tempo por causa do Enem e tal. Ou seja, eu estava dividindo meu tempo entre estudar e estudar a teoria musical, mas depois de um tempo eu passei pro violão. E pro violão, por último, eu passei pra trompa, porque eu sempre achei um instrumento bem interessante. E também por ser algo único, ele tem um som mais diferente, algo que realmente faz diferença ali no meio dos outros instrumentos em si, tanto na repercussão quanto nos sopros. Mas eu escolhi por ele ser diferente mesmo. Interessante. Então, muito obrigado, Natan. Agora vamos falar aqui com o pequenino. Qual que é o seu nome? Eduardo, quantos anos você tem? 12. 12 anos e já tá tocando trompa? E como é que foi? Como é que você começou? Como é que tá sendo o seu início? Tá gostando de tocar trompa? Tô, muito bom. E o que é que você acha das aulas do professor? Muito bom. E você deseja tocar trompa aqui na casa de Vovó Dedé, na banda? Sim. Então, muito obrigado. Pessoal do Espia, é isso. Vamos acompanhar mais sobre tudo que se passa aqui na casa de Vovó Dedé. E se você já sabe, tá espiando, tá show. Você sabia que o ex-jogador do Corinthians, Gustavo Mosquito, nunca transmitiu dengue para ninguém? E o nosso professor de violão, Davi Gabriel, estava passando seus mais profundos ensinamentos para os seus alunos que estavam interessadíssimos em aprimorar mais e mais suas técnicas num instrumento tão conhecido que é o violão. Então bora espiar! A gente vai fazer a mudança dos acordes, tá? Que a gente já tinha feito antes, né? A gente vai tocar 4 vezes pra baixo e vai mudar de acordes, tá bom? E menor, 4 vezes pra baixo e um maior. Pessoal, estamos na aula de violão com o professor Davi Gabriel. E bom, professor, mais uma aula, estamos aqui no meio do ano. Então, como é que foi desde o começo dessa turma até aqui, já que a gente teve vários recitais, algumas apresentações? Essa turma, desde o começo do ano, né, nós viemos apenas partitura. É uma turma de alunos que ainda não participou de nenhuma apresentação. A última apresentação que eu fiz com alguns alunos foram alunos mais avançados de outra turma. E essa turma, ela ainda não é muito avançada assim, mas a gente já está vindo estudando há um certo tempo, e a gente vem estudando partitura, acordes, e nesses quesitos os alunos estão se desenvolvendo muito bem. Certo. E bom, professor, posso observar que na lousa tem alguns acordes escritos, tem algumas tablaturas também, de algumas notas e acordes. Então, o que está sendo passado para eles hoje? Tem algum exercício que eles estão fazendo? Sim, como eu disse, essa turma, ela veio estudando partitura. Só que antes de eu ter estudado partitura, a gente começou a aprender os acordes básicos, né? No caso, Mi menor, Mi maior, Dó maior, Ré menor. Só que eu crio uma ordem com os acordes para facilitar a formação dos acordes. E hoje o que a gente está fazendo é revendo esses acordes que eles já tinham aprendido anteriormente, só que a gente veio em um período de estudo de partitura e eu resolvi rever esses acordes para fazer uma revisão com eles, para eles lembrarem. É tanto que hoje eles executaram os acordes com muita facilidade, estão tocando com muita facilidade. E a gente está fazendo esse grupo de acordes que são Mi menor, Mi maior, Lá menor e Lá maior. E aí a gente coloca ele em blocos que eles vão, para eles irem tocando e executando um após o outro. E por que esses acordes em específico, eles são próximos, ajuda na questão da movimentação dos dedos na hora de tocar o instrumento? Eu escolhi esses acordes, na verdade, porque eles são muito simples de fazer.
Então não tem uso de pestana, não tem dedos muito distantes uns dos outros, não utiliza muitas casas do braço do violão. Então os dedos ficam muito próximos, o formato da mão fica muito confortável, então facilita muito o aprendizado. E além de facilitar a posição da mão, facilita muito a memorização deles, porque muitos alunos não têm o instrumento em casa. Então a memorização deles fica pela imagem do acorde, quando eles executam o acorde, visualizam. E a ideia também desses acordes é facilitar a memorização. E depois daí partir para alguns acordes mais difíceis. Certo, muito obrigado, professor. Agora eu vou sentar aqui, tem uma cadeira vazia, para conversar com alguns dos alunos. Aproveitar e falar com você que está aqui do meu lado. Qual o seu nome? Isabela. E bom, Isabela, você está gostando de estar participando? Você está achando que está sendo fácil aprender violão ou você está tendo um pouquinho de dificuldade? Estou achando fácil. Está conseguindo tirar os conteúdos de letra? Você pode mostrar para a gente alguma das coisas que você aprendeu? Obrigado, Isabela. Vocês viram aí, né, pessoal? Como o professor falou, é uma turma um pouco não tão avançada, mas os alunos já estão conseguindo tirar os acordes de letra. Então é isso. Continue espiando, porque se está espiando, está show. Que coisa mais linda ver nossos alunos se empenhando para alcançarem bons resultados em seus estudos. Vamos dar uma rápida pausa e voltaremos já já com muito mais. Nesse tempinho, sinta-se à vontade para convidar mais alguém para assistir ao nosso programa. Vai lá chamar a sua tia, seu tio, primo ou prima, cachorro, papagaio, porque daqui a pouco tem muito mais. Continue espiando. Segundo os dados do especialista futebolístico Tim Carca, nunca na história do futebol, um time que fez menos gols que o adversário num jogo venceu a partida. O Espia está de volta e prometemos mostrar muitas coisas bacanas que se passaram na casa de vovó Dedé durante essa semana. Mas antes disso, vamos assistir uma história bem importante que o quadro O Dia na História preparou especialmente para vocês. Saca só! 2-1-0. Décadas depois que o primeiro homem pisou na Lua, em 20 de julho de 1969, os passos do astronauta Neil Armstrong ainda representam o apogeu da era espacial, jamais superados por outras missões. Em 25 de maio de 1961, o presidente dos Estados Unidos, John F. Kennedy, anunciou uma sessão especial do Congresso que até o final daquela década, o país iria enviar astronautas à Lua e trazê-los de volta em segurança, um desafio até então inédito. O anúncio de Kennedy resultou de pressões políticas para colocar o país à frente da corrida espacial, travada com a ex-URSS, União das Repúblicas Socialistas Soviéticas.
hoje Rússia, em plena Guerra Fria. A conquista da Lua, entretanto, não era uma tarefa das mais fáceis. Era preciso vencer os 383 mil quilômetros que separam a Terra de seu satélite, pousar na Lua sem causar danos à espaçonave, retornar ao planeta e atravessar a atmosfera evitando que a cápsula se incendeie com atrito. Foram necessárias 10 missões, 9 delas não tripuladas entre 1961 e 1965. Para que todos os problemas técnicos fossem solucionados. O primeiro desafio, de chegar à superfície lunar, foi vencido pelos soviéticos com pouso da espaçonave Luna 9, em 3 de fevereiro de 1966, antecedendo os Estados Unidos em 3 meses. As mais missões norte-americanas não tripuladas realizaram órbitas em torno do satélite e fizeram dezenas de fotografias. A primeira espaçonave tripulada, a Apollo 1, sofreu um incêndio em uma simulação de voo em 27 de janeiro de 1967, matando os astronautas Virgil Gus Grimson, o comandante, Roger Chaffee e Edward White. Estas foram consideradas as primeiras mortes do programa espacial norte-americano. O acidente também provocou o atraso de um ano no projeto. Finalmente, na manhã de 16 de julho de 1969, o foguete Saturno V, que transportava a espaçonave Apollo 11, foi lançado do Centro Espacial Kennedy, na Flórida. A espaçonave trazia o módulo de comando Columbia, que alojava 3 astronautas, e o módulo lunar Eagle, que desceria à superfície da Lua. Em 20 de julho de 1969, o comandante Neil Alden Armstrong aterrissou o módulo lunar numa planície do satélite chamada Mar da Tranquilidade, junto com o astronauta Edwin Eugene Buzz Aldrin Jr. O terceiro tripulante da Apollo 11, Michael Collins, pilotava o módulo de comando e mantinha contato com a base na Terra. Depois de dar os primeiros passos na Lua, Armstrong pronunciou aquela famosa frase: "É um pequeno passo para o homem, mas um salto gigantesco para a humanidade." O pouso foi acompanhado por 1,2 bilhão de pessoas na Terra pela TV e pelo rádio. Os astronautas moviam-se com leveza na gravidade lunar, que representa apenas 1/6 da terrestre. Eles deixaram a superfície do satélite, além da marca impressa de suas botas, uma bandeira dos Estados Unidos, uma placa com a mensagem: "Aqui os homens do planeta Terra pisaram pela primeira vez na Lua." Julho de 1969. Viemos em paz, em nome de toda a humanidade. No dia seguinte ao pouso, a equipe iniciou a viagem de retorno, quando terminou com a descida no Oceano Pacífico em 24 de julho. Os astronautas trouxeram na bagagem amostras de solo e rochas lunares para experimentos na Terra. O objetivo dos testes com material era desvendar os segredos da evolução e constituição do Sistema Solar. 5 outras missões sucederam a Apollo 11 na Lua até 1972, mas nenhuma outra repetiu o clamor popular daquele momento histórico do primeiro pouso, com exceção da Apollo 13, por motivos adversos. Lançada em 11 de abril de 1970, a espaçonave sofreu uma ruptura no tanque de oxigênio do módulo de comando após 56 horas de voo, causando danos nos sistemas elétricos e de suporte de vida. O acidente colocou em risco a missão e a vida dos 3 astronautas a bordo, James Lovell, Fred Hayes e John Swigert. O mundo acompanhou o drama dos astronautas, que mantiveram o sangue frio até finalmente conseguirem retornar em segurança a bordo do módulo lunar, em 17 de abril. Mesmo com todos esses contratempos, o projeto Apollo é considerado uma das maiores conquistas dos Estados Unidos, contribuindo assim no plano político para a superação da crise com o bloco soviético. Foi também um dos momentos de maior popularidade da comunidade científica e de credibilidade da NASA, que angariou recursos para a conquista do espaço. Da perspectiva cultural, foi com a Apollo 8, missão pioneira a levar o homem em órbita da Lua em 1968, que pela primeira vez a humanidade apreciou a imagem da Terra por inteira vista do espaço. As fotografias influenciaram a nova visão de mundo e a criação do movimento ecológico nos anos de 1970. Os primeiros passos do homem à Lua foram vital para a importância do desenvolvimento da humanidade. Bom, esse foi o Dia na História, até a próxima semana. Vocês podem até ficar tristes ou felizes porque o Gluglu não apareceu hoje no Espia, mas fica tranquilo que ele está tirando suas férias lá em Chernobyl numa convenção internacional de especialistas, mas se prepara que talvez próxima semana ele já venha com suas maluquices intelectuais. Continue espiando, viu? E falando em desenvolvimento, como é bom ver a evolução das nossas alunas do projeto Não Há Fome. Nós tivemos por lá e acompanhamos um pouco das atividades do dia.
Oi, gente, nós estamos na cozinha da casa de vovó Dedé e hoje tá bem movimentado por aqui. A gente meio que invadiu a sala, já pegamos as meninas aqui preparando uma receita bem bacana que a gente tem certeza que vai provar depois e vai estar uma delícia. Eu vou começar falando com a Patrícia, que já tá aqui do meu lado. E Patrícia, me fala um pouquinho como que tá sendo essa experiência, como tá sendo começar aqui no curso. A experiência é ótima, abre portas para as várias coisas e assim, é muito bom estar aprendendo. E tá com pessoas maravilhosas, eu só tenho a dizer que é um aprendizado enorme. O que é que você espera alcançar quando finalizar esse curso? O que é que você almeja? Por que você tá aqui? Qual o seu interesse maior? Eu penso em investir para mim mesma, pro meu negócio. Você acha que o curso tem total preparo para que você consiga isso? Sim, tem sim, é muito bom. Não tenho o que falar. Que maravilha. E hoje vocês estão fazendo o que aqui? Coxinha. Como é que tá sendo? Você já tinha feito antes? Já tinha tido alguma experiência com isso ou não? Não, assim, coxinha não, mas eu já participo de vários cursos. Eu já fiz de bolo, eu fiz de biscoito e agora eu tô no de coxinha. Tá tendo muita dificuldade ou tá tudo tranquilo? Não, tranquilo. Que maravilha. Vamos continuar rodando por aqui. Bel, a gente já falou com a Patrícia, ela falou que tá sendo super tranquilo pra ela, ela já falou pra gente os interesses que ela tem. Eu gostaria de saber de você, como foi que você conheceu o projeto, como que você chegou até aqui? Eu já fazia curso de violino aqui na casa da vovó Dedé, também já fiz de outros instrumentos. Aí eu conheci a maninha e a cozinha. Eu acho que é ótimo, é uma ação que tanto terapêutica, quanto que abre muita oportunidade pra você. Inclusive, eu usei também de algumas receitas para vender. A minha formatura eu paguei fazendo doces, fazendo bolos. Eu acho muito importante porque traz independência. É uma coisa que faz tão bem pro espírito quanto para nós mesmos fisicamente, porque é um investimento. Aqui é um ambiente super tranquilo também. É uma coisa que faz bem, que eu recomendo a todos fazerem. Maravilha. É legal o caso da Bel, porque além de estar participando do projeto da cozinha, ela também foi aluna da casa de vovó Dedé do lado musical. E eu gostaria que você falasse pra gente, Bel, como que você vê a casa de vovó Dedé, esses dois ambientes, como que a casa de vovó Dedé tem lhe ajudado, como que ela lhe ajudou no caso, dando esse suporte para esse curso de culinária e também do curso de música que você participou? O curso de música eu acho muito importante porque ele abrange principalmente o público infantil. É muito bom porque abre várias oportunidades também como aprendizado, porque tem da musicalização infantil para você começar a ter o conhecimento dos tipos de instrumento que você pode ter acesso, quanto aos já adultos e mais jovens, tanto adolescentes também. Eu achei muito importante porque eu sempre quis fazer violino, mas nunca tinha oportunidade. E quando você vai pagar um curso de música, geralmente é mais caro. Por isso que eles são voltados principalmente para a comunidade. Conheci muitas pessoas que se desenvolveram na área artística por conta do início na vovó Dedé. Então eu acho que ela tem muito importante para a comunidade, que ela abre muitas portas também. E é um fornecimento cultural. A gente aprende muita coisa aqui, tanto experiências quanto conhecer pessoas, conhecer a experiência dos outros para nos fortalecer também. Eu acho que é muito bom isso. Maravilha. E Bel, para finalizar, eu gostaria que você falasse pra gente o que é que você almeja, o que é que você quer alcançar e como você acha que esse projeto vai ajudar você nesse caminho. Eu tenho um grande interesse na área de culinária. Uma das minhas opções para cursar seria gastronomia e eu já tinha perdido esse sonho. Eu achei que não era um curso que eu ia ter. A maninha, ela me instigou isso novamente e eu pretendo manter pra frente, principalmente agora pegando experiência com ela, quanto aprendendo aqui na vovó Dedé, eu pretendo continuar nessa carreira. Maravilha, muito obrigado, Bel, meus parabéns e que dê tudo certo pra você durante essa trajetória. Gente, essa foi a nossa passagem pela cozinha, conhecendo um pouco das pessoas que estão fazendo parte e vendo que essas pessoas estão se esforçando bastante e quando terminarem o curso, com toda certeza, vão alcançar os seus objetivos, alcançar o seu sucesso, graças a esse projeto tão maravilhoso que a Casa de Vovó Dedé implementou aqui na nossa instituição. Um beijo e daqui a pouco nós voltamos com muito mais e com tudo o que se passa na Casa de Vovó Dedé. Continue espiando, porque assim tá show. Até já! Meus parabéns a todos que fazem esse projeto prosseguir. Bom, vamos agora para mais uma das boas e velhas dicas. Espia aí. Pessoal do Espia, bom, agora estamos aqui no quadro Espia Meu Filme. Estamos aqui com a aluna, qual que é o seu nome? Rani. Rani, você poderia dar uma dica de filme pra gente? Sim. Peregrino.
Você tá pedindo a mim e as crianças pra segui-lo além das fronteiras? Não perca a luz de vista e siga em frente. Não vire para a direita ou para a esquerda. No caminho reto. Colina Legalismo. É um filme muito bom para evangélicos que estão no caminho errado, né? Que estão afastados de Deus. Ele ensina muitas coisas de um homem que se afasta do caminho e ganha muitos mensageiros que levam ao caminho certo. Entendi, então. Muito obrigado, Rani. Pessoal do Espia, segue a dica Peregrino. E como você já sabe, se tá espiando, tá show. Você sabia que dá pra ver se a mulher está nervosa pela palma da mão dela? Se a palma da mão dela estiver na sua cara, ela está nervosa. Eu não sei se você gostou dessa dica, mas eu já vou procurar mais a respeito, hein? Bom, chegou a hora de falarmos de outro curso muito importante aqui da casa e que já revelou muitos talentos que hoje estão se apresentando em diversos lugares da nossa cidade. Vamos para a aula de violoncelo. Pessoal do Espia, agora mais um dos cursos de férias aqui da Casa de Vovó Dedé. Estamos no curso de violoncelo. Professor Carlos Alberto, professor, como é que está sendo essa iniciação desse curso de férias? Ora, hoje é o primeiro dia, entendeu? Agora, os alunos veteranos do ano passado, então eu tô usando outra metodologia, que é um método diferente, que é o Stephen Deac, Sebastian Lee, entendeu? E qual é esse exercício que eles estão fazendo agora? Isso é um trecho do concerto em Ré maior. Ré maior. E para a nossa nova aluna? Suzuki, volume 1. Pois vamos aproveitar e vamos conversar com a aluna nova. Obrigado, professor. Bom, qual que é o seu nome? Edilene. Edilene, por que você decidiu fazer o violoncelo aqui na casa de vovó Dedé? Eu fiz o violoncelo... Eu tava em dúvida, né, entre dois cursos, mas escolhi o violoncelo porque teve um dia que a camerata da UFC foi tocar na minha escola, né? Aí eu me interessei pelo instrumento. E aí então, assim que você viu o curso aberto aqui na Casa de Dedé, já correu pra fazer? É, eu já fazia violão. Eu faço violão. Entendi. E o que é que você tá achando da sua primeira experiência com o instrumento? Ele tem um som bem bonito, só que é um pouquinho difícil. É diferente do violão também, né? É diferente do violão. O violão tem as tarraxas. Então, muito obrigado, Edilene. E pessoal do Espia, como você já sabe, vamos acompanhar mais do curso de férias, porque se está espiando, tá show. Parabéns a todos os alunos pelo esforço e ao professor Carlos Alberto por esse talento que ele tem de ensinar. E todos sabem, e se não sabem, ficarão sabendo agora, que para estudar instrumentos é necessário ter conhecimento teórico. E aqui na Casa de Vovó Dedé também tem um curso de teoria musical liderado pelo professor Emerson Pereira. Vamos lá! Pessoal, estamos na aula de teoria musical com o professor Emerson. E bom, professor, eu tô vendo que os alunos estavam fazendo um exercício de prática, então o que está acontecendo e qual está sendo o conteúdo passado para eles? No começo do conteúdo a gente fez revisão, fizemos exercícios de solfejo e agora estamos fazendo exercício rítmico. E para facilitar para eles, a gente está fazendo, alternando as figuras rítmicas com batida na perna, estalos e palmas. E essa turma aqui já é uma turma que tem um pouco do conhecimento mais avançado ou é uma turma ainda que está no berço ainda do iniciante? Está um pouco iniciante, mas não é do zero. E bom, professor, tem algum exercício prático que o senhor mesmo falou que os meninos estavam fazendo que a gente pode dar uma olhada? Pode sim, pode ficar à vontade aqui. Então vamos lá, pessoal, vamos acompanhar como está sendo essa aula de teoria das outras inúmeras aulas que a gente tem aqui na casa de Vovó Dedé. E vocês sabem, continue espiando, porque está espiando. Está show. Então é isso, pessoal. Continue espiando, porque se está espiando, tá show.
E o espia faz mais um rápido intervalo e volta já já com muito mais. Aproveite para nos seguir nossas redes sociais, Instagram e Facebook do jeito que está aqui na tela e inscreva-se em nosso canal da TV Dedê no YouTube, a TV da Casa de Vovó Dedé. Até já! Olá você, veja que notícia incrível! Os cursos de música que fizeram parte do 2º Festival Internacional de Música Instrumental do Ceará, Mansueto Barbosa, FIME, realizado pela Casa de Vovó Dedé e do Ministério da Cultura através da Lei de Incentivo à Cultura, agora estão disponíveis gratuitamente no site do festival. Quer saber como assistir? É só acessar www.fimefest.com.br, clicar em Programação e em Cursos, Workshops e Oficinas. Pronto, você terá tudo disponível. Você também pode acessar o canal da TVDD no YouTube e procurar a playlist Aulas FIMES 2023. E também estará tudo lá disponível. Acesse e assista a cursos como baixo elétrico, guitarra, introdução à mixagem e masterização e musicografia Braille. E tem muito mais. Assista também às 3 mesas temáticas que discutiram sobre gestão cultural e terceiro setor, música e formação profissional e educação musical inclusiva. O FIME também realizou apresentações musicais que contemplaram trabalhos de artistas renomados da cena musical, local, nacional e internacional. Vale a pena conferir. Não fique de fora. Voltamos com mais do que se passa na casa de vovó Dedé. Bom, agora vamos dar uma rápida passada na finalização do curso de férias de canto infanto-juvenil com a professora Beatriz Bandeira. Sabe aquele seu filho que fica sempre cantarolando por aí? Quem sabe ele não esconde um talento dentro de si? Então traz pra casa de vovó Dedé pra gente revelar esse dom. Bom, agora sim, vamos espiar. Pessoal, estamos na finalização do curso de férias do Canto Infanto-Juvenil com a professora Beatriz Bandeira. E bom, professora, a gente teve uma apresentação hoje, então quais foram as músicas que os alunos tocaram hoje? Eles começaram cantando O Pato, né, de João Gilberto, música popular brasileira, e finalizaram cantando uma música de musical, né, da Disney, que é Não Falamos do Bruno, né, do musical Encanto. E como que foi todo esse período do curso de férias do Canto Infanto-Juvenil? Foi muito bacana, né, eu decidi escolher essas duas músicas. Não Falamos do Bruno porque é uma música que tem várias partes individuais, né, solistas, então eu podia trabalhar a individualidade de cada um dentro do contexto, né, da música, e também escolhi O Pato para eles também conhecerem um repertório diferente, que talvez não esteja dentro, né, do que eles escutam na rádio, ou na TV, ou no Spotify, ou na internet, né? Certo, muito obrigado. Agora vamos falar com os pais, porque os pais marcaram presença na apresentação de hoje. Então deixa eu ver com o que eu posso falar. Deixa eu falar com o senhor. Seu nome é? Alexandre. E bom, Alexandre, como é que o senhor está se sentindo? Qual é a emoção que está passando no seu coração de presenciar mais um curso de férias e o seu filho está aqui participando? É, a gente vê o trabalho importante que a casa tem, né? Meu filho faz curso de teclado e agora no coral, eu também fiquei encantado com a afinação das crianças aqui, adolescentes. Certo, muito obrigado. Agora, pessoal, vamos falar agora com uma mãe. Deixa eu ver com quem eu posso falar. Vou falar com a senhora. Seu nome é? Jociene. E bom, Jociene, como foi a experiência de estar aqui presenciando a finalização desse curso de férias com a presença da sua filha e dos outros colegas? É muito importante esses cursos de férias, que as crianças ficam em casa muito ansiosas e elas vêm para cá. Eu, particularmente, eu amo essa casa, né? A minha filha já está aqui há 3 anos e é maravilhoso porque as crianças, cultura, traz menos ansiedade para o adolescente, menos ansiedade para a criança, e cultura para mim é tudo. Eu agradeço demais essa casa por tudo que eles fazem pelos nossos filhos. Muito obrigado. Muito obrigado a todos os pais, todos os alunos. Muito obrigado, professora. Então é isso, pessoal. Continue espiando, porque se está espiando, está show.
Parabéns, professora Beatriz, e parabéns, alunos. Agora, continuando nossa programação, vocês sabem que praticamente toda semana a gente aqui do Espia exibe para vocês as visitas que pintam na casa de vovó Dedé. Pois bem, esse Espia não podia ser diferente. A nossa instituição recebeu o deputado federal José Nobre Guimarães para o programa Focus Colóquio com o jornalista Fábio Campos, amigo íntimo da casa de vovó Dedé. Depois de um Dedé Tour, o deputado doou um pouquinho do seu tempo para falar com a gente do Espia. Bora espiar? E aí, gente do Espia, estamos agora no estúdio verde da casa de vovó Dedé, recebendo a visita do deputado federal José Nobre Guimarães. Então, seja muito bem-vindo à casa de vovó Dedé. E aproveitando que estamos em uma instituição que acolhe os jovens, como é que o senhor enxerga a situação do jovem de hoje em dia, que vive num mundo cheio de conflito e com tantas mudanças a cada segundo? Se nós estivéssemos aqui em Fortaleza e no Brasil tantas casas como essa, né, a casa de vovó Dedé, poderia diminuir esse apartheid social que existe entre o jovem que está na rua, está abandonado, e essa coisa que acolhe, que forma, que dá cidadania, que faz com que os jovens sejam gente, né? Então eu penso que uma experiência dessa deveria ser piloto para quem governa, modelo para quem governa, para ver se a gente diminui essa violência que está se generalizando entre os jovens, principalmente nessa faixa de 16 a 24 anos. E como é que o senhor enxerga a relação entre o poder público e as atividades do terceiro setor? O terceiro setor, quando ele tem um objetivo tão claro como esse, que as pessoas que comandam a instituição dessa não estão preocupadas com o lucro nem com benefícios pessoais, um terceiro setor desse faz a diferença. E acho que os nossos governos deveriam ter um olhar diferente, um olhar mais cuidadoso, especialmente numa cidade como Fortaleza, que quase cidade com 2 milhões e 600, 700 mil habitantes, que precisaria de um cuidado, um cuidado especial. Porque o que eu vi aqui nesse terceiro setor, nesta casa, é algo que eu não tinha visto em lugar nenhum do Brasil. Especialmente na nossa Fortaleza, que é uma cidade gigante, que uma experiência dessa precisava ser uma coisa, um patrimônio da cidade todos, porque aqui eu vi gente que tem causa, que tem, está olhando as coisas, tudo aqui, tem tudo um pouco. Então, muito obrigado, seja muito bem-vindo novamente. E, gente, continue espiando, porque se está espiando, tá show. Seja sempre bem-vindo, deputado. Agora se prepare e segure essa dica. Pessoal, estamos agora na aula de bateria e no quadro Espia Minha Música com a aluna Evelyn. E bom, Evelyn, qualquer dica de música para o pessoal de casa? Poesia Acústica 2. Viverá e verá, meu filho dará, sorrirá, cantará, dançará, sem parar, sem parar. É antiga, mas é muito linda. Certo, muito obrigado, Evelyn. Então é isso, pessoal. Sigam a dica, escutem e continuem espiando, porque está espiando, tá show? Espiou a dica, né? Agora vamos dar uma espiada no quadro O Que Te Inspira. E pessoal, estamos no palco da sala de concertos Mansueto Barbosa para mais um Que Te Inspira com Sérgio Groove. E bom, Sérgio, a pergunta que não quer calar, o que te inspira? Olha, é o seguinte, não tem só uma coisa. Diversos sons que estão ao meu redor são inspirações. Então, ou seja, na hora que eu estou lavando uma louça, tem um batuque ali que dá certo. Na hora que eu estou ouvindo música, eu não escuto só baixista, então escuto coisas de vocais, escuto percussionista de rua. Todas essas pessoas me inspiram. E isso traz para mim também uma bagagem sonora, onde na hora que eu vou criar também, todas essas coisas que eu pesquiso, dá certo no caminho que eu estou escolhendo. Certo, muito obrigado, Sérgio. Então é isso, pessoal. Continue espiando, porque você está espiando, está show. É isso, o quadro Que Te Inspira sempre nos traz novas visões de mundo. E agora, para finalizar o programa com chave de ouro, vamos espiar um pouco do FIME, o Festival Internacional de Música Instrumental Mansueto Barbosa.
essa vinheta nos indica que agora vem músicos do mais alto nível artístico. Hoje vamos espiar o show Bons Ventos, de Sérgio Groove. Este novo trabalho de Sérgio traz a influência dos sons nordestinos com o jazz moderno, bebop, soul, balada, world music e entre outros gêneros que se fundem à brasilidade e genialidade criativa musical de Sérgio. Bons Ventos é uma viagem cheia de texturas, efeitos, improvisos e conexões com os sons da natureza. Olha, eu já tô falando demais e vocês precisam ver logo como foi lindo. Então, sem mais delongas, bora espiar! Pessoal do Espia, mais um filme, Festival Internacional de Música Instrumental Mancetto Barbosa, aqui na Casa de Vovó Dedé. Estamos aqui na sala de concertos Mancetto Barbosa, onde vai acontecer o show do Sérgio Groove. Estamos aqui com ele, Sérgio Groove. Sérgio, eu tô vendo que o show é Bons Ventos. Por que esse nome, Bons Ventos? É o seguinte, Bons Ventos é porque a música que é cargo-chefe do álbum novo que eu tô lançando, ela foi feita no navio. Uma temporada que eu fiz de navio, então ela foi feita em alto mar. O vento significa esse vento que eu estava sentindo nesse navio. E foi daí que rolou essa melodia da música Bons Ventos, que é o que eu trouxe hoje aqui para a gente mostrar para vocês. E Sérgio, eu sei que o senhor abrange muitos estilos musicais, mas qual vai ser o repertório que você vem trazendo hoje para a Casa de Vovó Dedé? A Casa de Vovó Dedé, eu preparei um repertório todo especial. Eu estou tocando parte do repertório do meu álbum novo, que eu vou lançar ainda. Então, ou seja, em primeira mão, eu já vou tocar pelo menos a metade do meu álbum hoje aqui, né, nesse espaço lindo, que eu já estou aqui já louco para tirar um som. E também vou tocar um pouco do repertório que envolve o meu primeiro e segundo CD, que eu tenho 18 CDs e DVDs gravados. Então hoje eu trago um pouco dessa mescla. E falando da parte rítmica, né, o que compõe o repertório ele passeia por coisas nordestinas, ele passeia por um pouco da improvisação do jazz, tem a coisa do contemporâneo, que eu gosto também de tratar desse som, gosto de trabalhar com a voz, os sons percussivos. Então melhor do que eu falar, realmente vai ser depois ouvir esse show que eu vou fazer e trazer para vocês aqui com muita alegria. E você, como multi-instrumentista, como foi que começou a sua carreira na música? A minha carreira começou aos 12 anos tocando violão. Foi o primeiro instrumento que eu absorvi e não demorou muito com minhas curiosidades assim, de testar novos sons. Eu encontrei o contrabaixo, né, através de um amigo meu chamado Deca, que me inspirou muito. Cara, ele era muito instrumentista também, então foi uma das coisas também que eu disse, pô, se ele toca vários instrumentos, eu acho que se eu der uma me esforçar aqui mais, eu vou conseguir também ter essa habilidade para os outros instrumentos. Por isso que eu toco bateria, toco percussão, toco violão, toco guitarra. Isso facilita muito na minha comunicação com os músicos que eu convido de vários lugares do mundo e do Brasil que tocam comigo. É fácil o entendimento porque eu consigo transmitir para eles o que eu estou querendo da parte dos ritmos dele, de bateria ou do groove de guitarra, essas coisas. A gente consegue dialogar e trazer um som harmonioso e coletivo. Isso é que é o principal. Bonito. E eu percebi que bem ali tem dois baixos seus, um de quatro cordas e outro de seis cordas. Sim. Qual que é a necessidade que você vê num baixo de seis cordas? Se quatro já não é o suficiente? Não, o quatro cordas foi onde tudo começou e eu acho que é legal manter essa tradição do baixo de quatro cordas. E inserir o seis cordas é porque o seis cordas possibilita novas sonoridades. Com o baixo de seis cordas eu consigo um som mais percussivo, uns sons agudos, consigo fazer acordes com mais próximo de um violão ou de uma guitarra, porque eu já peguei essa experiência do violão e trouxe para o contrabaixo. E a parte percussiva e multi-instrumentista que eu tenho, todos esses instrumentos que eu me habilitei a tocar, eles servem de base para o baixo. Eu faço a bateria no baixo, vocês vão ver hoje aí. Eu faço percussão, bateria no baixo, faço harmonia, faço melodia. Então, esse conjunto de coisas que eu fui desenvolvendo só beneficiou muito mais ainda os meus instrumentos. Por isso que eu uso os seis. E lembrando que meus baixos são fabricados feitos para mim. Esse modelo ali é o Mirage 6 cordas, que é da De Oliveira, fabricado lá em Natal, da minha cidade. É lindo, tá sendo muito bem recomendado para todo mundo. As cores, as peças, material, tudo top de linha. E esse quatro cordas também
com quatro cordas que eles disseram assim: Serginho, a gente quer fazer um e quer a sua opinião de cor. Então eu opinei das cores, porque eu sou um cara colorido, né, meu velho? Sou de todas as cores. E isso me deixa muito feliz de saber que eu tenho instrumentos que não passam embaixo com nenhuma marca dessa famosa que tem aí no mercado. E é isso. E para finalizar, o que, que o senhor achou da Casa de Vovó Dedé, a sua primeira vez aqui? O que está achando da estrutura, da produção? Primeiro eu já conhecia por Instagram e também alguns amigos meus que já tocaram aqui, que inclusive tocaram até música minha. Eles mandaram vídeo para mim. Várias pessoas daqui de Fortaleza eu já vi através do programa, só que eu não tinha ainda conhecido. E já fiquei de cara o quanto que é versátil o lugar. Né? A proposta não é só música, mas envolve teatro, envolve música, envolve dança, envolve a comunicação, leitura. Quer dizer, é um lugar que realmente poderia existir mais espaços como esses, copiando o que está aqui, que eu acho que está funcionando bem, e eu desejo vida longa para todos vocês que fazem parte dessa organização. Então, muito obrigado, Sérgio Groove. Tem uma bela apresentação, estamos ansiosos para assistir o seu show. E pessoal do Espia, como você já sabe, vamos espiar, porque está espiando, tá show! Pessoal do Espia, bom, estamos agora aqui com o baterista da banda, Anderson Mello. Anderson, como é que foi, como é que começou a sua história na música e como você conheceu o Sérgio? Então, minha história na música foi através de amigos, influências de amigos, né, na igreja e tal. E aí nesse percurso, né, tocando na igreja, aprendendo ritmos, enfim, eu comecei a ter interesse pelo jazz. E aí o jazz vem, né, vários estilos, e um deles é a música instrumental, né? E aí eu comecei a pesquisar sobre música instrumental, e aí eu descobri o Sérgio, né? Eu tinha, sei lá, meus 12, 13 anos de idade. E aí, assim, comecei a admirar o trabalho do Sérgio, né? Estudar as músicas do Sérgio desde novinho. E lá em Natal, é uma cidade um pouco pequena, né? Então, assim, todo mundo conhece todo mundo e todo mundo toca com todo mundo, né? E aí, sei lá, praticamente 10 anos depois, eu comecei a trabalhar com o Sérgio em um trabalho acompanhando uma cantora. E aí a gente pegou amizade, aquela coisa de camarim, tocando música instrumental juntos e tal. E aí surgiu o primeiro convite, né? Pra tocar com ele o trabalho dele. E aí, até hoje, a gente tá fazendo som junto. Pessoal, continuando essa bela apresentação que teremos aqui de jazz, estamos com o George Dudeman, que já veio aqui, dois álbuns, como você mesmo falou, já estavam, foram gravados aqui, e bom, essa sensação agora, o que você está sentindo de voltar, com a presença do Sérgio Groove também para mais uma apresentação. Para mim é sempre um prazer estar na casa de Vovó Dedé, né? Como eu já disse, eu tive dois álbuns lançados aqui, né? Um foi gravado e lançado, e o outro foi só lançado aqui, a gente fez o show de lançamento. E tá voltando aqui com o Serginho também, é um prazer, eu já toquei com o Serginho alguns anos atrás no Festival Fartura, a gente sempre teve um contato muito bom. E agora o convite pra regravar esse trabalho dele, né? Dessa forma, aqui na casa do Vovó Dedé, ao vivo, né? E quem sabe vira um álbum ao vivo também, né? E bom, Jorge, como que foi o processo da escolha das músicas? Como é que foram os ensaios? Conta pra gente todo o processo de criação dessa apresentação de hoje. Então, o disco novo do Serginho, a turnê nova do Serginho, isso é uma turnê, né, que se chama Bons Ventos, que quem gravou, na verdade, foi o Marcelo Martins, do Rio de Janeiro, saxofonista. E aí a gente vai regravar esse show ao vivo agora pra ter um relançamento comigo tocando com ele. Né, dessa formação de trio, na verdade, né? A gente não teve muitos ensaios, muitas coisas, porque foi tudo muito rápido, né? Na verdade, é a nossa primeira apresentação aqui hoje pra turnê aqui no Ceará, entendeu? Certo. E pra finalizar, Jorge, eu tô vendo que você tá com um saxofone aí. Pode dar uma palhinha pra gente ter aquele gostinho de tudo que vai acontecer aqui hoje? Posso sim.
Então continue espiando, porque se tá espiando, está show. Espia chega ao seu final. Agradecemos a todos que nos acompanharam até aqui e pedimos que nos acompanhe em nossas redes sociais, Instagram e Facebook, arroba Casa de Vovó Dedé, e se inscreva em nosso canal da TVDD no YouTube, a TV da Casa de Vovó Dedé. Até a próxima semana.